Neste vídeo, saiba como inspecionar e lubrificar os rolamentos da roda da tua moto. Aqui vemos que o rolamento está quase sem graxa e também com princípios de corrosão. Utilizei óleo diesel e desengripante para fazer a limpeza do rolamento. Após a limpeza, o rolamento deve ser lubrificado novamente. Eu utilizo graxa azul MP2 própria para rolamento. Verifique também este coxim de borracha que fica na flange da coroa. Ele serve para eliminar folgas e preservar os rolamentos. Aqui o rolamento já está verificado, limpo e lubrificado e o coxim novo já foi instalado no lugar. Após concluir a verificação, instale o retentor de borracha no rolamento para concluir o serviço. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ative o sininho para receber as novas notificações.